mai ia nandrani bul makau ke nandrani lami ke nandrani metangane kau sa sianga di benakata ni sare ri mai matangu kuisa torong bi ke mundu ungo mundu mai mbutu mbutu kana no gulo mai mai do kaku ni kota tale mai ni zama za bwani ni mandra li mboi binaka saka vaka sile viao. We think that we are doing good to God, but because of our disobedience, and that's why sometimes we go to church and church and church, we don't feel any anointing. Wakasa oha mai na lotu. Yeninda maruran soswani kalo. Na pakila sanga tika mga nasungon sa lutu nilo. Anrondo. Wala ka ni ayte mo kena ngautagi. Tuko niya lang kaya ng otag. Wala ba? Rono tuko na ilum. Amen. May talagas. Daw kako ni kauta tani tali may na isang masabuhali. Ni manra limbo ibinaka sa kabo kasi sila biyaw. Na pulo po kaya ni singa tamo. Na kadi mondo usongo ni lego may. Kausa asang ni buso tarawa na ibalabala da kaya ni isoko soko tamo. We are serving God, but we are mixing it with sin. And the world is trying to tell us, Christian, when you preach righteousness, that is hate speech. Hallelujah. That you are exclusive or it's hate speech. No. It's a righteousness of God. Amen. Hallelujah. My talagas. Tosa. Ia na nomu do vulo vou, que na nomu do xoile o tamo, sa vata ne lo. Na na tu na vata. A lo tu do vulo tu tu sa vata. A lo tu do vulo tu tu do vulo la vata. Usa o istem isa na. As a leader, you need to tell them, to the congregation, to the worship center. Totoka na nomu la kuma ilo tu, ia na nomu tiku na. Bebe isa o nomu la. Amen. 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 This is the place for sinners. It's not a place for sin. Hallelujah. Sinners are welcome. Amen. Sin is rejected at the door. Amen. We welcome sinners. We don't welcome sin. Hallelujah. We welcome the person. We don't welcome what he's doing. Amen. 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 Hallelujah. Ya namuna. Então, o nende, na bíblia, está aqui, me posso falar do dono. Bora, tenina, o burro, burro, é perente aqui, digo, me mando de estar aqui, só vale, Leo. The world is very smart in turning around God's issue to become judgmental, or maybe you are exclusive. The world, dona, você vai cantar, digo, burro, we supposed to be inclusive. Que é duro para rodar, tico, se vaga para tu não rodar. Tô rico a tu não. Pra mim vai ter tu não, vamos andar bem com aqui. Amen. Amen. E vou olhar na news de qua. Que é duro tomando drugs, se cocaine, se não é experto no corpo. News de qua. Tu não vai aprender isso aqui. Nibuli. Amen. Amen. Vai dar uma guia de alma tiga em Manuli. The world is pushing sin to be part of you. That you are born with a sin. No. The sin is a choice as you move along. You choose to be a drunkard. You choose to be a thief. You don't born as a thief. You are born as a child of God. Amen. You are born as a man. You are born as a woman. Hallelujah. You are not born as half-half. Amen. Amen. You are born white. Yes. You are born black. Yes. You are born fizier. That's your birthright. Amen. Your color, your characteristic, that's your birthright. No more you are a man, but no more choice. Hallelujah. Amen, yeah? Porque eu sou uma da boa natureza. Porque eu vivo lá com a pessoa.
Ou igual a chudo será na mão penane, igual a chudo será na mão marama, igual a chini chudo, mo, aleluia, quem não gosta de igual. Emeni, sabe me na cara todo o seu bebê, aleluia. Mas que vai ser a erracana do matéria. Why you want to separate us? Why we are not included? We are drunk, we are like this. My father was like this. My grandfather is a drunkard. My father is a drunkard. Now I'm a drunkard. I come from a drunkard family. It's in my blood. It's in my DNA. Zara. Amen. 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 One by one, the world is trying to tell us we are born with it. One by one. Amen. Amen. Leu o que não que também pagou a ti que não sabe como mata veio morrer não pagou a ti mas cá se não morreu tem que tomar é verdade tu não fornication most of us we were fornicators que não sabe aí tu como mata que não sabe nem mal que não veio com ninguém que não sabe tudo eu sabia tudo que tu não guarda nem era tu pouco tu não bom não doria aí eu sabia tudo ah o que lá o salão não é o dele cá vem no mona é bem. Eu sabia que ele estava lá, apetito com a mão, batendo no tubo, eu quero. Meu amor, quero. Assim, tu é teto. It's normal. Why? Because nobody is preaching against it. Me chega de bom, não tem que ir para lá. And it's becoming a normal. It's becoming a normal. And when we talk about it now, hey, ok, a sábado que ele levantou, ok, vai levar aqui, mami. Eu. Sábado que ele levantou, não é bom, não é? Amém. Se eu não me amo, eu não me amo, eu não me amo. It's normal to have a basin. It's normal. Yeah. But who says that it's normal? Amen. Mas se eu não tenho nada, eu não tenho nada. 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 Salão também, salão também não vai ser 5 metros na, por gordura. Where will you stop? Because we analyze sin. Sin is sin. Full stop. Pratica. Posso chamar da boa natura? Levo na cara, mas enquanto levo tu na cara, não dou nem da tara. Mas não levo nem tara. Quando a na, não levo nem mo. Obedience, disobedience is very expensive. Because most of us that we are sitting here, we are missing out big time on what God prepared for us. Tudo bom? O que é que não gosta de fazer tudo? Não gosta de mundo? Não gosta de mundo? The plan I have for you for prosperity, good life. E não dá para mudar para tudo novo. Disobedience. Quem vai acabar com a Berlinda, visto o tico, me tomar de vida na administration. E só não reguei nenhuma, que não tico quina, que não talim rendético. Loto em Jesus, que não vem garabe, contra o meu doutor, que não é exemplo, que não é exemplo. Que não é exemplo. We come down as low as 70. The whole new melody, se não é o sábado, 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 se 70. Aleluia. E a vez que eu estou com a aqui, vem tendo aqui com a Facebook account, sabe? Querem te comentar cheia. Aonde se enxerga? Amém. A Natal em Bebê. Amém. There are something that God placed for you, or planned for you, that we are missing, just because of the simplicity of disobedience. Dure para te quebrar de singa, e na boca de singa de nai. Aleluia. O não há um duro aqui na. Aleluia. Crema da boa na cultura, né? Nem vai estar aqui lá vivo, na Bíblia, não aquele, será o tal entender aqui, né? E não é só o seu loto, não vou no nome da data, não vou pular para matar o vale. Tura, não é só na boa noa, a o tal entender tu aqui, né? A o salalata tipo aqui, né? Na caia do dono menongo. We are talking about disobedience is very expensive. Me coni caula e vive rico, na caia do dono menongo. Me coni cautani, me calconi. Oi, vala, pela cara na campo de mataca, na caia tuana na calor menor. É o seguinte: não me quero dar nem tanta lixeira na boca de cima de nada.
Aleluia. Inheritance is taken away from us. And we thank you, Father God, that tonight you open our eyes and you open our ears and you make us understand that disobedience is very expensive. Thank you for the rest and the second part of our program tonight. Thank you for the preparation of Global Conference 2019. We thank you, Father, for every plan that is already in place. And we know that all this plan is from you. We give you the glory, the honor, the praises. In Jesus' wonderful name.